Fala pessoal, mais uma dica da Rally Imports Jeep Compass. Ao engatar a marcha ré e o carro fica vibrando aqui dentro, o causador dele é esse coxim aqui, ó. A gente chama de coxim biela. Esse é o coxim do câmbio. Ele quebra essa borracha aqui, olha lá, tá vendo? E com isso passa a vibração. Só substituir esse coxim e pronto, o problema já está resolvido.